Come on.
Karina Osana de Souza Silva. Karina Osana. Karina, e pra você, qual o sentimento fica aí depois dessa conquista? É incrível, a gente treinou demais, passou o início do ano inteiro treinando, né? Aí aqui a gente ganhou, né, de virada praticamente. A gente achou que a gente ia perder, mas mesmo assim a gente conseguiu dar a volta por cima. Incrível esse sentimento. E assim, como é que você avalia o desempenho da equipe ao longo da competição? Assim? Foi ótimo, a gente ganhou todos os jogos, só 2-0. E aqui a gente conseguiu, né? O nosso desempenho foi ótimo também. Parabéns. Natanael da Conceição. Natanael da Conceição. Natanael. Deixa eu botar alguém. Como é que você avalia o desempenho aí das meninas dessa conquista, né? Cara, eu tô muito feliz. Eu não sei nem como explicar, até nós treinamos muito. Se esforçamos. Por um minuto eu pensei quase que ia descendo, mas falei, Sabino, bora jogar que nós treinou. Aí nós foram lá, viremos o jogo e ganhamos, como eu falei, campeão, graças a Deus. Maravilha. Foi uma... Vocês percebem assim, foram quantas partidas que vocês chegaram a... Foi 4 partidas e ganhamos todas invictas. Todas? Todas invictas, sem perder nenhuma. Sem perder nenhuma. Todas de 2-0.